Eu sou a Marina Carleal, eu danço, pratico yoga também e a gente tem um trabalho com acroyoga e a gente faz muito acroyoga ao ar livre. A acro surgiu pra gente como uma maneira de estar junto, de se encontrar e de fazer práticas físicas que fossem divertidas, mas que a gente também trabalhasse nosso corpo e que a gente tivesse alguma ideia de conexão e de espiritualidade também. Ela é uma prática que junta acrobacia, yoga e thai massagem. Mas a gente também junta um pouco de dança, porque como eu danço, eu sempre fico instigando isso. Ah, vamos fazer uma coisa mais dançada, vamos propor isso, vamos experimentar isso. Na acro, a gente tem que estar conectado, porque senão não funciona. Simplesmente, se eu tiver só, já eu não consigo praticar, né? Tem que ter alguém para praticar comigo. E essa conexão de dar o seu peso, de receber o peso, de ter confiança, de trabalhar a sua confiança, a confiança de quem está sendo suspenso e quem está suspendendo também, força, equilíbrio, alongamento, né? E a gente, como coloca elementos de yoga também junto da nossa prática, porque a gente acredita que é legal, então tem os benefícios da respiração, da massagem e da yoga mesmo como um estudo físico e também da mente.